contagem dos prisioneiros? Não a contagem final, senhora. Trago mensagem de seu amo, Marco Licínio Crasso, comandante da Itália. Por ordem de sua misericordiosa excelência, suas vidas serão poupadas. Escravos foram e escravos permanecem. Mas a terrível pena da crucifixão foi suspensa sob uma só condição: que vocês identifiquem o cadáver ou a pessoa viva do escravo chamado Espartaco. Eu sou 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 Espartaco.